Salve, salve, muito boa noite. Rádio Black Sampa, começando mais uma entrevista Black Sampa aqui nos estúdios de Guarulhos. Você que está aí acompanhando, deixe seu like, compartilhe, acompanhe e chame toda a galera aí, porque hoje está pesado essa entrevista. Eu prefiro falar que está muito forte essa entrevista hoje, não pesada, né? Então, temos aqui hoje Fábio Tadalafelas com a gente, certo? Tudo bem? Paulo Moreira também? Paulo Mórbio. Olha, o Luciano já me falado várias vezes. Paulo Mórbio e Luciano, do presidente da Strong Brasil Pro Team. Os caras são fortes. O Fábio é empresário, atleta, influencer, corredor, entre muitas outras coisas que ele vai falar pra gente já já. E o Paulo Mórbio é lutador de braço, atleta, 10 vezes campeão paulista, 8 campeão brasileiro e campeão mundial de braço. Braço de ferro, certo? É isso aí. Vamos então, Fábio, fala pra gente um pouco aí, então. Vamos começar com o início. Como você se envolveu com o esporte de força? Cara, na verdade, esporte de força eu sempre gostei desde criança. Eu gostava de, sei lá, de levantar bicicleta, levantar peso, televisão. Então, acho que assim, desde criança eu sempre gostei de fazer força, de levantar meus amigos no colo, tudo. Certo. Então, assim, acho que minha carreira nos esportes dividiram por muitas etapas, né? Tive um tempo de ginástica olímpica já, de parkour, fiz vários esportes, né? Escalada. Então, assim, eu tive muitas sessões na minha vida, entendeu? Até um tempo que eu dediquei a musculação, que foi... Por alguns tempos. Certo. Mas sim, que eu pratico esportes, vai, ativamente aí, faz mais ou menos uns 11, 12 anos já. 12 anos que eu pratico atividade física, esporte no geral, né? E você é de São Paulo? Nasceu em São Paulo mesmo? Sim, sim. Certo. E. Continua o que você estava falando, só é isso, na cabeça. Só esporte é isso, minha carreira como atleta. Né? Atualmente eu sou campeão brasileiro de powerlift, né? Eu tô me preparando para competir nos palcos de fisiculturismo também, né? Em certo. Paralelo. Faço parkour também como um estilo de vida, né? Não como um esporte, porque afinal eu não vejo como esporte, né? Ah, legal. Mas é... E é uma coisa nova, né? Para muita gente, sim, na verdade. É uma prática que existe há muito tempo, mas né, desde 2006 a gente se difundiu bastante. Sim. Mas, na verdade, é mais uma arte do que um esporte, porque não tem regra, né? É uma coisa que você faz que não tem um critério competitivo, uma regra, né? Certo. E é isso aí. Então vamos agora... Lá pro Paulo Morbi lá, luta de braço de ferro, né? É, braço de ferro, queda de braço. Queda brincou? De braço. Eu, quando era criança, eu fazia isso. Depois como que eu fiquei... Você chamava quando era criança? Ah, braço de ferro. Por quê? E por que causou... Desculpa a brincadeira, mas por que causou tanto... Confusão. Braço de ferro. Braço de ferro, é simples, braço, né? Braço de ferro, é. E a gente fazia muito na escola isso, para ver quem era o mais forte, quem era o... Eu sempre brinco que... Se Jesus Cristo não brincou de braço de ferro, ele viu alguém brincando. Com certeza. Os vinques, os romanos, os isso egípcios, é antigo, né? Já faz parte do DNA humano, né? Braço de ferro. Mas poucas pessoas conhecem como modalidade esportiva. Mas a gente teve o privilégio também de ter o Stallone, como professor de um filme, lembra? Falcão, campeão dos campeões. Com certeza. Gravou, né? Acho que poucos esportes tiveram esse privilégio. A gente teve. A gente vive num país nada contra, até gosto. Sim. Mas é muito voltado ao futebol, né? É. Nem todo mundo se tornou um craque de um futebol, crack. Né? Tem um monte de molecada frustrada aí que não se tornou nada. E poderia ser atleta de outras modalidades. Eu farei uma pergunta para você, Tex. Qual é o principal esporte nos Estados Unidos? É basquetebol, eu acho. E o beisebol? Beisebol. E o futebol americano? Então, eu penso. E o MMA? Eu penso primeiro o basquete, depois não, o beisebol, depois o futebol americano. O futebol americano é maior. É maior? Não, talvez. E o MMA? E o boxe? Então. O rugby? Eles são... Todos. Não, porque você é brasileiro, acostumado a ter um esporte como principal. Linha, acho, né? Que todos os países do mundo vão... Não, a gente é atrasado, irmão. É verdade. Atrasadaço. Eu mesmo, assim, eu sempre gostei de futebol, mas eu sempre joguei voleibol. Então. Desde garoto, eu gostei muito de jogar voleibol, então até pouco tempo atrás ainda jogava. Mas eu acompanho o futebol porque a paixão país. Nacional, como o pessoal diz. Não, né? Houve um erro no país que esporte é só com bola, né? É, que é o contrário, né? Tem vários esportes fantásticos. Quantas pessoas em Guarulhos vão jogar bola amanhã?
10 mil pessoas? Um monte. Mas e nas academias de musculação, quantas mil? Tão crossfit. Estão lá trabalhando, de, né? De luta. Então hoje os esportes estão tomando seu espaço, né? Outras modalidades além do futebol. A gente não vê até caras com estrutura como a gente via nos anos 90, como Ronaldo, né? Edmundo, caras com porte. O garoto hoje com um bom porte físico, ele vai para outras modalidades, vai para luta, vai para o bodybuilder, vai para o strongman, vai para o braço de ferro. Verdade. Então tá vendo um crescimento das outras modalidades e a galera não tá enxergando. Sim. Cada dia tá nascendo menos craque. Isso precisa de mais. O Neymar, precisa mais de mais divulgação. Menos craque, bem meia boca e perto dos. O Neymar e Edmundo, eu sou mais Edmundo. Por mais corintiano que Sim. eu seja, eu acho que o Edmundo jogou mais bola, porque naquela época era mais difícil. Tinha Romário, Ronaldo, Ronaldinho Gaúcho, Kaká, Rivaldo. A gente não. Tanto que a gente tomou 7-1 em casa, né, irmão? Isso já é uma demonstração da decadência da modalidade devido ao crescimento das outras. Das outras modalidades. É, exatamente. Acho que nem todo mundo nasceu para jogar bola. Com e certeza. Nos Estados Unidos, qual é o esporte principal? Que eu acho? Todos. Todos, tem vários, então. Todos. Olímpicos, natação, ginástica olímpica. Eles são primeiro em ginástica olímpica. MMA lá, o cara que luta MMA nos Estados Unidos se dá bem? Sim, claro. Os brasileiros ganham mais dinheiro no Brasil lutando MMA ou nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos, tem a dentura. Os brasileiros lutando boxe ganham mais dinheiro lá ou aqui? Então lá é o país de todos os esportes, todos, todos. Nós temos, como brasileiro, a passar a entender isso. E enquanto a gente não entender isso e ficar só numa modalidade esportiva, vai ter um monte... Tem 10 mil jogadores de futebol e 10 milhões de moleques frustrados que não conseguiram entrar ali. E é verdade. E esses 10 milhões poderiam ser de outra modalidade. De outra modalidade. Foi uma coisa agora que, mano, me impressionou, assim, de verdade. Uma reflexão que eu nunca tinha pensado, assim, mas realmente é verdade, né? Uma coisa bem óbvia, assim. E parabéns pela maneira como você colocou as palavras aí, porque Obrigado. Realmente acho que deu uma palestra foda aqui pra... Para todo mundo aqui, de verdade. Tamo junto. Não, o coração foi do coração. Não, é quantos importante. Garotos agora? Quantos é importante que às vezes as pessoas não refletem sobre isso. Porque tem um cara aí alto, longinho, que era zagueiro mais ou menos, não deu certo. Poderia ser um lutador de Muay Thai, de boxe, Sim. de MMA. Aí que só porque o país só dava uma opção, acabou não tentando outra. De repente ele tinha nascido para outra coisa. É verdade. A gente vê hoje nas comunidades. Principalmente na periferia hoje, o pessoal dando aula de Muay Thai, trazendo outras modalidades dentro das comunidades, né, outros esportes não, fora. Ao ponto de eu ser campeão brasileiro e mundial e não ter o mesmo glamour de um campeão mundial de futebol. Não é? O Neymar, que nem ganhou nada, nem mundial de clubes e nem mundial de seleções, tem mais glamour que eu. Com certeza. Ah, mas o Paulo tá... Não, beleza, fica assim, deixa assim. Deixa assim, eu não tenho... Irmão, eu viajei 16 vezes para os Estados Unidos, 5 vezes para a Europa, dei entrevista em programas como Danilo Gentili, Sim. Pânico na Band, Globo News, Globo... Assim, fico triste em ver garotos frustrados, crianças frustradas, devido a um país que só foca numa situação. Certo. Emissoras que só focam em uma situação, patrocinadores que só focam em uma situação. Você acha eu acho que está na hora de abrir portas para outras modalidades. Assim. E você acha que precisa ter mais incentivo do governo, iniciativa privada? Geral. Emissoras. Começa com as emissoras as mídias, e mídias, como você está fazendo agora. Como abrir você mais não espaço. Se eu era famoso, se o Fábio, se o Luciano era famoso. Você simplesmente abriu espaço. Sim. Isso sim. Eu, resumindo, eu quero dizer isso, agradecer a você. Porque são claro. Poucas pessoas que fazem isso. São poucas. É ruim. É ruim você ser atleta no Brasil que não seja do futebol. É péssimo. Às vezes eu me arrependo. É. Ah, não. Um zagueiro reserva do Botafogo ganha 100 mil reais por mês. Nunca vai entrar o campeonato inteiro. É. É cruel isso, mas... Desculpa o desabafo, com o tempo nós vamos mudar isso, certo? Com, mostrando mais o trabalho, mostrando mais a galera trabalhando pelo esporte de força, o esporte que também é coletivo, não, né? Que não... MMA, não para de crescer, não para. O crossfit, olha o que cresceu o crossfit. É. Olha o que cresceu a musculação. Tipo, vamos abrir a mente para isso, né? Isso vamos valorizar. Daí. E se você não nasceu para jogar futebol, jogar bola... Procure outra coisa. Com certeza. É isso aí. Fica aí o recado do Paulo aí, que é forte a cena aí. Peço desculpa até. Luciano, falando um pouco para quem está assistindo agora e não viu a sua outra live, fala um pouco do Strongman Pro. Bem, eu quero primeiramente agradecer o Tex, né? Meus amigos que estão aqui, né? Dois
representantes, né, do esporte, que eu tenho muito respeito por eles. Agradecer ao pessoal que está online. E também falar um pouquinho, assim, muito pouco sobre aquilo que o Paulo falou, que é uma grande verdade, né? Acho que precisa ter uma metanoia. Nós estamos, né, presos a uma coisa só. O intuito de estar aqui e trazer os amigos da força é para que nós possamos unir essas forças para mostrar outros esportes, né, e trazer outras modalidades desconhecidas para o público. Tem muita coisa boa, Tex, e pessoas que nos ouvem hoje, que esportes que não são conhecidos, né, que têm tanto potencial como... o próprio futebol, que hoje, né? Sim, passa a ser 98%. País, né? Não sei se você sabe, mas 98% da receita do governo federal vai para o futebol. Os 2% dos esportes se matam para poder receber alguma coisa. Então, todo esse movimento que a gente deseja fazer é trazer outras modalidades similares, vertentes da força, né? Como, por exemplo, o braço de ferro, o strongman, né? O kettlebell, o powerlifting, né? O próprio weightlifting, se é mais conhecido. Então, o objetivo é sempre agregar para a gente poder oferecer, né, para as pessoas e praticantes que estão aí iniciando outras opções e mostrar todo o potencial que está o quê? Escondido nesses esportes que não são, na verdade... divulgados. Não são divulgados, falta conhecidos. Mais. Conhecidos. Você chega, por exemplo, tem pessoas que falam assim: eu nunca ouvi falar de strongman. É muito normal acontecer isso. O que é strongman? As pessoas perguntam. Só que, ao mesmo tempo, na Europa, estão fechando um estádio com 30 mil pessoas para fazer um, um show e uma apresentação, uma competição de strongman. Ali, a WL, que é a Liga de Luta de Braço, movimenta milhões de pessoas e movimenta milhões de dólares. Uhum. Né? Então... porque vai na linha, só te interrompendo, Luciano, do preconceito ou pré-conceito. O que é o pré-conceito? Né? O conceito antecipado daquilo que... E a gente é muito criado por uma emissora, que eu não vou falar o nome, que ela ditou a regra. Ela dita as regras. As regras. E está na hora de a gente esquecer isso um pouco, né, cara? Sim. E ver quantos moleque não deu certo no futebol, irmão. A maioria, velho. A maioria é frustrada, é o que eu frustrada. Falo. É um que consegue, um em um bilhão. Um em um milhão. Pô, e podia ir para outra modalidade, abre as portas. Nos Estados Unidos, sabe por que o esporte lá funciona? Eles falam assim, para cada um dólar que eu invisto no esporte, eu economizo 3 na saúde. Tem menos pessoas com depressão, com problema cardíaco, com colesterol alto, com diabetes. Não importa a modalidade. Países de primeiro mundo praticam várias modalidades. Eles não focam só em uma, né? Isso é que eu ia falar, que o esporte ele tá ligado a outro segmento, como a saúde, né? E você acha que a música sofre preconceito também? O rap? Sim. Sofre? Com certeza, né? Nos Estados Unidos. Quem ganha mais, um rapper brasileiro ou um rapper americano? Isso é quem o que é mais conceituado? Então, né? É isso que eu estava falando outro dia com o pessoal do rap que estava aqui na rádio, e eu conversei sobre isso, né? Eu falei assim, por que que o rap americano tem uma mansão, um cara milionário, e o rapper brasileiro de ponta não tem? Discriminado, cara, é um, né, bicho. Precisa ver onde é que está o erro e a gente consertar isso daí. É isso que precisa ser feito. E com o esporte, a mesma coisa. E como o Luciano já falou para mim aqui, na outra entrevista também, o esporte de força não é só para os caras grandes e fortes, né? Também. Exatamente. Né? Tem mulheres que praticam esporte de força, tem até crianças, né? Ou tem o Strongman Kids. Deficientes, pessoas, né? Pessoas que especiais que podem estar fazendo. O que a gente sabe é que os esportes de força, principalmente o powerlifting ou o weightlifting, que é conhecido como levantamento de peso olímpico, é separado por categoria de peso. Então, assim, tem desde a categoria cara, de 55 quilos fazendo, 63, 77, tem várias categorias até chegar na categoria absoluta. Então, assim, independente do seu tamanho, do seu porte, se você é um cara de 1,50m, um cara de 2m, você tem uma categoria para se adequar e para representar, entendeu? Então, meio que... Tem espaço para todo mundo, categorias femininas e masculinas. Certo, então. E é só treinar bastante, né? Porque acredito que o trabalho de vocês é muito treino, não é?
Acima de tudo, né? Qualquer esporte em alto nível, você tem que se dar ao máximo, se doar ao máximo. Sim. Assim, uma vez eu ouvi assim, pô, esporte é coisa de vagabundo. Pô, mas se eu fosse vagabundo e preguiçoso, eu não ficava em primeiro lugar. É. Pô, com preguiça, você não consegue atingir o máximo de desempenho, né? Então, assim, é dedicação, é esforço. É igual na música, igual no teatro, uhum. Assim. Não é à toa que um cara estoura na música, estoura na mídia. Ele tem um talento, o mínimo, pelo menos o mínimo. Sim. São raras exceções que... Mesmo aquele cara que teve algum empurrão, algum padrinho ali, mas não dura muito. Um cara, sei lá, um Mano Brown, não é à toa. Sim. Sei lá, um Chorão, não é à toa. O cara já tinha uma mente um pouco... E uma dedicação acima de tudo, né? Sim. É 99% suor e 1% talento, né? Com certeza. Mais suor do que talento. É o quanto você se dedica por aquilo, quanto você ama. E quanto tempo você treina para... Por exemplo, queda braço de braço. Porque aí o pessoal fala, pô, o cara faz queda de braço, ele faz só musculação? Não, é um pouco de tudo. Há 21 anos que eu treino, eu comecei aos 16 anos, e assim, é pesado. A gente faz barra com uma mão, levanta muito peso. Inclusive, eu estava numa entrevista num programa do Danilo Gentili, e o Danilo Gentili perguntou, pô, Paulo, o Arnold levantava peso, né? E você, faz o quê? Eu falei, eu não levanto peso. Ah, não, Paulo, o que você faz? Eu falei, eu levanto planetas. Eu levanto o peso que o Arnold levantava com ele sentado em cima. Yeah. Porque a dedicação para adquirir a tem força, que ser, né? No sentido de carga, é muito maior do que o cara que é para ficar com volume muscular. Não que eu esteja diminuindo alguém que faça essa modalidade. Sim, claro. São só intenções diferentes e pensamentos diferentes. Sim. Fábio, conta pra gente um pouco sobre a sua atuação dentro do campeonato, dos campeonatos. Como que você vê os adversários na hora de você representar a sua marca, o seu trabalho, o seu esforço todo para chegar num campeonato? Como que você vê os adversários? Você acha que... Como é que eu posso perguntar? Você acha que os caras... impressiona pelo tamanho, assim, ou indiferente disso? Foi uma pergunta bem interessante que você fez, né? Porque às vezes a gente vê o cara gigante. Até, e assim, não, campeonato, como eu falei pra você, é separado por categoria, então você não vai ter muita essa diferença de tamanho por categoria. Mas, na verdade, assim, tudo que eu faço tem uma filosofia para tudo. Acima de tudo, o principal para mim é me divertir, é fazer isso uma coisa boa para mim. Então, para mim, qualquer resultado, seja estético, seja no campeonato, é uma consequência. Eu faço aquilo porque eu gosto. A partir do momento que o treino estiver sendo para mim uma coisa obrigatória, uma coisa sofrida, uma coisa árdua, então, que estiver virando uma obrigação, para mim já perdeu o sentido. Entendeu? Então, assim, às vezes a galera ficou um bom tempo, vai para o bodybuilding, só que eu falei, galera, agora eu não estou afim de fazer bodybuilding. Entendeu? Eu não vou me forçar a fazer uma coisa, né, simplesmente porque... as pessoas querem, ou porque vai me dar mais retorno. Eu acho que você tem que fazer aquilo que você acredita, aquilo que você gosta, e o resultado tem que vir como consequência. Então, assim, quando eu vou competir, eu procuro dar o meu melhor. Então, por exemplo, eu até falo assim, para mim, eu me considero muito mais vitorioso se eu quebrar um recorde na competição, for bem e perder, e tiver alguém melhor do que eu, vou ficar muito mais satisfeito do que se, de repente, eu ganhar, mas saber que eu não dei o meu melhor, saber que eu não fui tão bem quanto eu poderia ter ido. Entendeu? E, tipo, saber, pô, eu ganhei porque os caras não foram tão bons, por causa que os caras erraram, mas eu não me superei. Então, para mim, o que me deixa mais feliz é poder me superar, poder melhorar, né? E, assim, acima de tudo, ter orgulho de olhar aquele vídeo e falar, caramba, olha, esse aqui foi onde eu dei o meu máximo, legal. Entendeu? Então, minha postura com relação à competição é isso, entendeu? É uma consequência do que eu já fazia, do que eu gostava sempre de fazer. E, de repente, eu estava melhor que muita gente aí, acabei tendo as competições aí. Bacana. E quando chega a sua hora lá, a preparação antes, tanto psicológica ou a concentração que precisa ter ali um pouco antes, no que você pensa ali naqueles momentos antes do Mano, em nada, na verdade. Eu simplesmente vou lá e faço o meu melhor, procuro... Como falei para você, fazer disso uma diversão, fazer algo que me faz feliz. Na minha primeira competição, eu fiquei muito nervoso, muito preocupado, né? Sim. Devido à cobrança. Poxa, se eu for mal, as pessoas estão esperando muito de mim, as pessoas estão me cobrando muito, as pessoas, né, assim, elas vão se decepcionar comigo, desde minha família, meus amigos, né, as pessoas próximas a mim, elas esperam, meus seguidores, meus fãs, aí esperam um rendimento meu. E assim, quando eu tive meu último campeonato, né, que eu fui campeão brasileiro, foi em dezembro do ano passado, duas semanas antes eu não treinei, eu bebi, eu assim, fiz tudo contrário que um atleta faria.
eu me senti bem, fui me sentindo bem no dia do campeonato e consegui bater meu recorde e me tornei campeão brasileiro Open, que é absoluto. Legal. E eu assim, né, e ganhei troféu de melhor atleta. Acabou indo mais outubro, relaxado, sim, né? Em outubro fui campeão paulista também. Entendeu? Então assim, eu não esperava nem por isso, sabe? Eu falei pra você, eu dou meu melhor, me entrego realmente nos treinos. E assim, eu acho que você tem que sair da competição feliz, falando, caramba, meu, eu quero a próxima. E não competir que nem eu competi na primeira competição, que eu me estressei, me desgastei, me sobrecarreguei. E aí eu saí daquela competição falando, ufa, que alívio, nossa, acabou. Meu Deus, que sofrimento. Agora eu quero descansar. Eu quero, assim, eu acho que, né, você tem que estar bem com aquilo que você faz, tem que viver feliz com aquilo que você faz, entendeu? Igual o Luciano me chama amanhã, fala, vamos treinar um estrogo? Bora se divertir, bora se desafiar, bora se superar, bora chegar lá, entendeu? E se sentir bem fazendo aquilo. Não, caramba, agora eu tenho que fazer tanto melhor que o cara e tem, entendeu? Eu acho que esse que é o problema. Inclusive, que você perguntou aqui sobre o seu corredor, etc. Sim. É, mano, é basicamente a mesma coisa que o parkour, é basicamente a mesma coisa que tudo. Eu, quando eu tô dirigindo, eu me divirto também. Eu gosto de dirigir melhor cada vez que eu dirijo. Entendeu? Eu acho que isso é... Claro, quando a pessoa pega um carro para dirigir, ela geralmente não está preocupada em ser o melhor, em ter que ficar numa colocação, numa corrida. Ou ela está só preocupada em dirigir de um ponto para o outro sem se importar, ou ela está brincando, se divertindo, porque ela está feliz com aquilo. Ou um moleque andando de skate, que gosta de fazer manobras, se divertir. Então, assim, um carro é a mesma coisa para mim. Eu fico entediado se eu simplesmente andar com uma pessoa normal. Então, assim como no parkour. Brincando com o que tem a minha volta, passa a mesma coisa. Tá certo. E é meio que assim que eu vivo o meu estilo de vida, né? Pra quem não conhece muito sobre o Luta da Lafelas, acho que é basicamente esse doido aqui que vocês estão ouvindo falar que encara a vida dessa forma. É, ele se diverte, já deu pra perceber que ele se diverte com os trabalhos que ele faz antes, durante e depois tem que estar sempre divertido e feliz, né? Sei lá, se um dia eu virar um piloto profissional, acontecer uma coisa assim, é consequência, mas eu não penso nisso, eu não tô esperando, tipo, nossa, eu vou dirigir aqui porque eu penso um dia em... Assim como eu nem queria ser youtuber, eu nem planejei ser youtuber, eu nem planejei ser famoso. Sem querer eu me tornei youtuber, sem querer eu virei empresário, sem querer eu tô aqui, tipo, eu não planejei, na verdade. Uh-huh. A galera gostou de mim, a galera me escolheu porque eu faço aquilo que eu faço com amor. Com amor. E com, sabe, e sou verdadeiro. É uma consequência, né, do que acontece. É isso daí. Vamos ver a galera aqui que tá entrando aqui, ó. Vamos subir lá para nós até o início. Marcos Marciano aí, ó. Avante Família Strongman. Atleta de Campinas. Cara sensacional. Atleta de Campinas. Tatiana Afonso tá aqui com a gente. Manda aí para nós. Joe Wagner de Aço. Ó, o Wagner de campeão novo. Campeão sul-americano absoluto. 2018. Né? Sobe lá e vamos descendo. Tem um montão de gente. André Afonso, Bora Muralhas. Sorocaba. Regina Salles aí, pessoal pesado. Danilo Duarte Pereira. Sim, Danilo, nosso editor de vídeos. Olha lá, né? Sou seu fã, tá? E atleta. Valeu. Grato aí por estar. Ele é mesmo que eu já me disse. Certo. Thiago JC tá ali também, o Danilo. Regina Salles, bela representatividade pelo Obrigado, Brasil. Obrigado, Regina. É isso aí, Canibal tá ali, mandando Rio de Janeiro, boa noite. Canibal Mutante do Rio, grande apoiador nosso, um abraço para você, meu querido. Legal. Pô, pessoal, muda o Paulo Morbio com L para o... Tá. Morbio é um sobrenome diferente, né? É. Por onde eu passo é assim que acontece, normal. É. Especial, né, meu irmão? Especial, claro, diferente. Especial, né? Álvaro Rodrigues, meu primo, tá aí, ó, assistindo a gente, mandando um alô, um olá para todo mundo. Wagner de Aço de novo, pode descer. É isso aí, tem uma galera ali, ó. Põe pro final. Ponto final. Não. Põe pro final, põe no final dos comentários. Vamos ver põe os no novos. Final lá dos comentários, pode descer. Desce. Regina, Wagner, Maurício, pode descendo aí. A galera toda aí que tá mandando, compartilha esse vídeo aí, porque a galera precisa conhecer mais um pouco esses esportes de força. Kleber, olha lá, o Kleber. Atleta de crossfit, mas agora a Strongman tá com a gente. É? Crossfit. Ele aqui conosco na entrevista. É. Teve um cara que veio aqui conversar comigo, ele dá uma entrevista, ele criou, através do crossfit, ele tinha uma rede já de trabalhos de crossfit, ele criou o CrossFoot. Uau. Olha a sacada do cara para futebol. Hoje ele tem mais de 40 franquias de crossfit. É o Werner Simons, eu conheci ele.
É, o Velas. Interessante. Me leva lá, o Luciano. Com certeza. É interessante. Eu fiz uma entrevista com ele na Folha Metropolitana. Sim. Aqui de Guarulhos. Aqui de Guarulhos. Foi eu e ele junto. Você me leva lá, Luciano? É, leva. Te levo, claro. Curioso. Prazer. É. E ele fez crossfit, vários... É tudo aberto, em lugares abertos. Agora ele criou o primeiro crossfit indoor, num galpão. Quando estiver chovendo ou muito ruim, o pessoal pode fazer dentro do galpão, treinar também. Olha, faz tempo que eu não chuto uma bola, mas com certeza eu vou dar uma melhor. E vou tentar... Você jogava futebol ou não? Gostava, no colégio, assim, mas até a quarta série. Depois parou. Mas não, é porque... Não, quer dizer, joguei até a sexta, na verdade. Depois o colégio começou a dificultar um pouco que a gente jogasse. Certo. E o... Paulo, jogar futebol? Nunca... Ah, eu adoro brincar de bola, hein? É? Mais ou menos, eu gosto de brincar. Adoro. Brinco até hoje. Certo. E o Luciano, gosta? Não, eu fui surfista amador. É. O negócio era surf. Surf? É. Hoje, legal. Meu avô era técnico de futebol, dono de time. Legal. Meu avô era dono do Juventus. Juventus. Santa Catarina, jogou contra grandes times aí, Palmeiras, São Paulo. E hoje, meu avô sempre foi um estimulador de esporte, graças a Deus. Até esses dias aí recebeu uma homenagem na cidade dele, construíram um estádio em nome dele. Poxa, que bacana. Então tá na veia. Qual é o nome dele? Fala pra galera. É Armando Sarte. Armando Sarte. É isso daí. Vou continuar com você para depois, a sequência do que você falar, a gente vai para o Paulo ali. Youtuber, influencer, como surgiu essa ideia para cima de você, você falar, pô, eu vou... Não surgiu nenhuma ideia, na verdade, a galera que me escolheu, a galera que te colocou como youtuber. Exatamente, foi bem sem querer mesmo, na verdade eu queria divulgar minha marca mesmo, certo. E aí apareceu no vídeo do Toguro com a intenção de divulgar, a galera me achou diferente, não sei porque gostaram de mim, até hoje eu não sei porquê, mas viraram meus fãs e começaram a me seguir no Instagram, de noite pro dia eu tava com 10 mil seguidores já, eu tinha 500 seguidores, não tinha nem canal no YouTube, nem sabia o que era o YouTube direito. E aí, eu nunca vendi tanto quanto eu vendi naquela ocasião. Legal. Aproveitei e com o tempo, né, principalmente no ano passado, foi quando eu aprendi mais a dar valor pros meus fãs que eu tenho, porque assim, eu vejo que... Assim, ano passado, eu passei por um problema sério com a empresa e eu fiquei com uma situação financeira complicada. Sim. E quem mais me apoiou, quem mais esteve comigo foram meus fãs, inclusive me ajudaram a conseguir patrocínios, empresas me apoiando. Então, assim, se hoje eu tô com meus patrocínios, se hoje eu tô onde eu tô, é graças a meus fãs, meus seguidores que gostam de mim, que têm um carinho por mim. Legal. Que me defendem, que me protegem, às vezes quando alguém tenta me queimar, falar mal de mim, quem tá lá comigo, me protegendo, me ajudando, são meus fãs. Então, assim, eu tenho muito carinho, muita gratidão. No começo, eu não entendia por que alguém era meu fã. Não é assim, tipo, pelo que viu nos vídeos do Toguro, etc. Mas hoje, felizmente, eu tenho, além do meu canal, no Instagram, que eu posso mostrar realmente quem eu sou. E me comunicar abertamente como eu estou fazendo aqui agora, entendeu? E assim, e ver que as pessoas gostam de você pelo que você é, e não pelo que você tem ou pelo que você faz, pelo que você é, isso é muito, muito importante. Muito legal. Porque assim, eu percebi muito isso também quando eu fiz a cirurgia no joelho e eu fiquei sem poder treinar. Então, pô, até então você mencionou o Tadala Feras como um atleta, sim, etc. Beleza, sou um atleta, sou o cara que levanta peso. E se eu tiver operado amanhã? Aí eu não posso estar treinando, levantando peso. E aí, eu sou o quê? Eu sou nada? Eu não posso mais... E aí, o que sobra? Então, assim, a galera continuava gostando de mim pelo que eu era, simplesmente de me ver, pela pessoa que eu era, não pelo que eu estava fazendo, pelo que eu tinha, etc. Então, assim, eu tenho muita, muita, muita gratidão mesmo para os meus fãs, muito carinho, tá? Porque, assim, hoje eu tô num lugar, né? Tanto a minha empresa, tanto... Assim, que é realmente é por as pessoas gostarem de mim, acreditarem em mim, confiarem em mim. Eu acho que isso não tem, é uma coisa que só, sei lá, só fui compreender mesmo. Os vídeos do seu canal tem em média quanto tempo, assim, pra galera ficar? Mano, depende bastante. Tem vídeos que eu gravo simplesmente, espontaneamente mesmo, que eu, sei lá, quero falar sobre um assunto. Mas, sei lá, isso é média de 10, 20 minutos, padrão, assim, não tem... Não tem muito uma... E quais os assuntos que a galera mais curte? Mano, você não tem um assunto específico, entendeu? Eu falando alguma coisa, sei lá, se tem alguma coisa que eu acho importante falar, mencionar, tipo isso que eu tô falando aqui agora, eu falo.
ou às vezes mostrar alguma preparação minha, algum treino meu, algo que eu acho que vai ser relevante. Sim. Você não foca só no esporte. É, ou... exatamente. Assim, eu tento não tipo, assim, você solta lá feras que levanta peso, porque senão, né, eu acho que assim, você tem que cativar o público, você tem que gostar, e as pessoas têm que enxergar você, confiar em você pelo que você é, entendeu? Então, assim, se eu abrir meu Instagram agora e falar com a galera, indicar alguma coisa, eles vão ter confiança em mim, eles vão comprar a marca que eu estou indicando, eles vão ter credibilidade, porque eu passo isso para eles, porque eles sabem que eu levo meu trabalho a sério, que eu não minto para eles. Uhum. Então, assim, eu acho que isso é muito... Cara, não sei se explicar, mas é uma coisa que não tem preço, tá ligado? É como se fosse uma amizade, um amigo, carinho, aquele amigo, melhor amigo seu, que você confia assim, em tudo, eu fico, só que é na internet então, hoje. Eu fico mal, inclusive, por isso, até porque a gente vai me vendo aqui na live aqui agora, porque, assim, muita gente me manda direct pra mim, manda mensagem da hora, me apoiando, e o problema, assim, não é nem responder elas, o problema é conversar, porque, assim, eu não quero, às vezes, só responder um fã meu, eu quero conversar, eu quero dar uma atenção, entendeu? E, assim, e por mais que eu tenha, tipo, eu tenho... um monte de assunto para tratar, eu tenho uma empresa para administrar, eu tenho minhas empresas que patrocinam para divulgar, eu tenho, meu, gravações, tenho meu canal para cuidar, tenho funcionários que eu tenho que... Assim, tem um monte de fazeres mesmo. Então, assim, às vezes eu acabo não respondendo uma mensagem ou outra por falta de tempo, até de organização mesmo minha, tudo. Então, assim, por isso que eu falo, meu, sei lá, nada mais gratificante do que encontrar um fã na rua, conversar com ele, trocar uma ideia, e ver que o cara gosta de mim mesmo pelo trabalho que eu faço, por quem eu sou, o cara me conhece, né? Certo. Também tem muito fã que nem sabe de quem eu sou, só quer tirar foto porque o cara é famoso. Cara, aqui é famoso. Eu vou tirar uma foto com ele, mas nem sabe também quem eu sou. Acontece. Também. Às vezes deve acontecer também com você, assim, a pessoa, um tá tirando foto, o outro vem, tira mano, foto, nem sabe quem você é, mas porque os outros estão tirando foto. Cara, e vou falar real pra você, mano, isso até me irrita um pouco, sabia? Imagina. Eu fico meio sugado quando acontece isso. Assim, eu falo, mano, o cara só... Inclusive em evento, mano. Às vezes, tipo, eu vejo que muita gente em evento que só quer tirar foto comigo pra, tipo, pra chegar e falar, olha, eu paguei o evento, entrei aqui no evento, eu tirei foto com esse famoso, só para dizer que tirou foto com o famoso. É, mas ruim isso. Mas nem sequer sabe que eu sou, não me segue, não me acompanha, viu um vídeo, ah, esse cara é famoso, vou tirar uma foto com ele, só pra dizer que tirou foto com o famoso. Então, assim, pô, assim, eu, sei lá, eu me sinto um pouco... Eu não gosto, pra mim, entendeu? Eu fico muito mais feliz quando o cara fala, pô, mano, sou seu fã, eu começo o trabalho, tô te vendo no Instagram, tô torcendo por você. Aí eu tenho todo o prazer de abraçar o cara, tirar foto, eu conversar. É diferente, entendeu? É diferente quando a pessoa só quer sugar. Até engraçado que assim, no meu Instagram, pô, direto recebo direct assim, ô, Tava Felas, me dá um pote de whey aí. Ô, mano, me dá um... Os caras pedem, falam, mano, caramba, tipo, sabe? Se o cara nem fala comigo, nem, entendeu? Os caras, sei lá... Acha que você tem a obrigação de dar, né? Tem muita gente folgada que só quer sugar, entendeu? Que só quer, tipo assim, que né? Como vocês dizem, ah, tem os mendigos que só querem ficar pedindo, não querem trabalhar. Tem os caras também que só quer mendigar aí na internet, só quer... Entendeu? Mas vê se o cara desse, tipo, se importa com você. Sabe? O cara quer sugar. Então é complicado isso. É. E você, Paulo? Como é que é as redes sociais pra você? Você explora também bem a rede social ou você só... Então, Tex, eu sempre fui atleta, né, a vida toda, assim, só me apresentando meus títulos, para o pessoal entender, sou 10 vezes campeão paulista de braço de ferro, 8 vezes campeão brasileiro, campeão sul-americano, campeão mundial, campeão profissional nos Estados Unidos, inclusive esse ano, em janeiro, foi a última vez que eu fui campeão nos Estados Unidos, em Los Angeles, na Califórnia. Legal. Mas fui 16 vezes para os Estados Unidos, 5 vezes para a Europa, mas algumas vezes pela América do Sul, América Latina. E nunca fui ligado a essa parada de YouTube e nada, né? Tipo, atrasado. Sim. De 2 anos pra cá, houve uma explosão. Embora de 10 anos já vinha uma crescente, mas de 2, 3 anos pra cá, igual eu falei no começo da entrevista, que na entrevista Danilo Gentili, Globo News, Globo SBT, Record, Pânico, mas hoje o YouTube roubou a cena. Roubou a cena. Forte. As redes sociais, né? É muito forte hoje. Forte. A internet, essa garotada aí, de hoje. E foi quando, no começo do ano, eu procurei o Fábio Tadalafelas, num vídeo que eu vi dele com o Mohai, Marcos Mohai, do Strongman e tal. E aí procurei, e aí, Fabião, tal. Pô, sou o Paulo, tal, beleza, prazer e tal. Aí, pô, Paulo, gostei também dos seus ideais e da sua linha. Aí a gente ficou amigo meados de janeiro, fevereiro, né, Fábio? Não, fevereiro, logo que eu cheguei dos Estados Unidos, foi em fevereiro. Certo. E aí ele foi pra minha cidade, Avaré, interior de São Paulo, e passou uns dias lá e a gente foi ficando amigo.
Falei, pô, Fábio, me ajuda aí. Ele falou, Paulo, tamo junto. E aí o Fábio que me impulsionou nessa parada e veio crescendo assim numa crescente a partir desse ano, né? Legal. E a pandemia, um momento difícil. É, que foi todo mundo pra internet, né? Ele abriu as portas pra mim, com certeza. Não era a minha parada, assim, eu nem tinha... Né? Porque na nossa geração era televisão. Você chegou na televisão, beleza, já era. E hoje não, cara. Hoje o canal do YouTube... Eu quero te dar uma coisa linda, mas assim... Você que me abriu portas para praticar uma coisa incrível de braço, uma coisa que eu adorei, que eu sou muito feliz em ter a oportunidade de praticar ainda com o melhor do mundo me ajudando. Né? O melhor não, mas é um dos melhores do mundo, né? Porque a gente não pode falar o melhor. Mas, meu, o cara que é uma referência assim, máxima, assim, que, pelo menos no país. E assim, é uma pessoa incrível, virou um grande amigo. E, meu, e é uma coisa que eu falo para você, Paulo. Volto a repetir. Mesmo que não tivesse nada no YouTube, mesmo que não existisse isso, muito antes de ser conhecido, eu ia querer praticar da mesma forma que você. Se eu te conhecesse, se eu soubesse, ah, os caras campeões de luz de braço, eu ia até você e falar, mano, me ensina, eu quero praticar, porque eu gosto disso. Você, não faço isso porque a nossa vai me dar mídia, nossa, vou ganhar seguidor, view. Não, eu faço porque realmente eu gosto. Então, assim, eu sou uma pessoa muito, muito verdadeira, muito espontânea no que eu faço, né? Eu não vou... Ah, tá dando mídia agora ser funkeiro, então opa, vou pro funk. Ah, agora tá dando mídia ser gamer, então vou pro game. Ah, agora tá dando mídia... Não, eu vou modinha, eu faço né? Aquilo, aquilo que eu gosto, aquilo que eu acredito. Sim. E aí conheci o Luciano recentemente também, aí falei com ele, gostei do cara, gente boníssima. E se a gente tá aqui hoje, queria agradecer ele também. Aí apresentei o Fábio pra ele. E assim, foi em sintonia e a gente entende que a nossa modalidade, que a gente precisa... se apoiar, se ajudar, porque a velha máxima, né? Dividir para multiplicar, né? Sim. Eu divido com você, você divide comigo e multiplica para nós dois. Né? Sempre somando sempre e multiplicando. Somando, menos é mais, e dividir vai multiplicar. Ah, eu vou dividir com ele, eu vou perder. Não, cara, divide que vai multiplicar. Sim, eu vou no banheiro. Esse é o Fábio. Esse é o Fábio. Autêntico. Autêntico, é. Tá autêntico. Certo. E é isso daí. Então, as mídias sociais... Pô, bota o Luciano pra falar um pouco aí, meu. Calma aí, Luciano, vai falar. As mídias sociais você começou a usar a partir de um ano pra cá e tal? Ah, de seis meses, seis meses pra cá. De seis meses pra cá. E você pretende ter um canal do YouTube também? Não, já tem seu canal? Do zero em seis meses, tô com 5.300, que legal. Que é pouco mais pra seis meses. Tá segundo ótimo. Os youtubers, é um bom número. É, então qual é o... Diz que os primeiros 10... mil são os mais difíceis. São os mais difíceis. 1.300. Fala pra galera ali qual o seu canal, pra galera entrar lá Paulo e seguir. Paulo Morbio com O. Paulo Morbio. Paulo Morbio. Lá no meu canal, vocês vão ver eu lutando na Califórnia, eu? San Diego. Enfim, eu dando dicas. Pô, final de ano, né, meu? Aí você quer ganhar no churrasco lá do tio, do avô lá. Fortão, folgadão lá, entra no meu canal, né, Luciano? Eu vou te ensinar a ganhar lá no churrasco, ganhar uma cerveja, um guaraná, uma tubaína. Claro. Como fala no interior, né, tubaína. Enfim, pô, você vai ganhar de todo mundo lá na sua casa, na sua vizinhança, lá no Braço de Ferro lá. Entra no meu canal que eu tô lá dando dicas e tal. Legal. Já ganhou de alguém no Braço de Ferro, Tex? Eu, quando eu era... adolescente eu ganhei. E a sensação era gostosa, né? Você se sente o cara. É o cara, né? Eu sempre brinco que a forma de você mostrar que você é melhor, sim, mais forte que o seu oponente, sem agredir, sem machucar, sem violência, né? Certo. Uma forma sadia de provar que você é mais forte. Que era legal, né? E criança, idoso, todo mundo gosta. E assim, a gente fazia muito quando eu era garoto e ficava... brincando de braço de ferro, a gente pegava uns mais fraquinhos que a gente deixava ele levar até lá, de depois até você voltava. Você faz isso num campeonato também, não, ou não? Não, no campeonato jamais, mas em brincadeira, assim, de entre amigos, ou em feiras de musculação. Assim, eu participo de feiras de musculação desde 2011, em todas as feiras, as principais feiras do Brasil. Certo. Expo Nutri, Arnold Classic, Brasil Trend, sim, que em todas essas feiras, quem ganhar de mim no Braço de Ferro ganha R$12.000. Nossa. Chega a 900 caras por feira. Aí, 900, galera. O recorde foi 900 caras em uma feira. Nossa. A empresa. Mas você não cansa? Mas você não cansa? Como que é isso? Não, porque por mais forte que eles sejam de outras modalidades, não tem a força que a gente tem específica no braço. Sim. E tem técnica também, né? Também.
Mas eu digo que é 70% força, 30% técnica. A gente faz barra com uma mão, certo. Sobe corda de costas, faz rosca direta com 50, 60 quilos de cada lado. Nossa. Pra quem pratica musculação sabe que isso é meio bizarro. É. É meio, tem que ter a força mesmo, o grip, a mão, assim. É meio árduo o treino, é meio certo. Castigante. Você já chegou a se machucar, sentir alguma lesão? Algumas vezes, mas em nível profissional é menos. É amador que é o perigo, né? É. Onde eu ensino no meu canal. Pô, mas braço de ferro machuca, queda de braço, como queira, luta Sim. de braço, que é oficial. Queda de braço, braço de ferro e luta de braço, que é oficial, e arm wrestling em inglês, inglês. Né? Pô, Paulo, mas quebra, machuca, cara, porque você pratica errado os seus movimentos. É assim, ó, posso praticar jiu-jitsu sem ter um professor pra me ensinar? Não. Posso praticar karatê sem que ninguém... Ah, eu sei fazer karatê, eu vi no YouTube. Não, não posso. Ah, eu vi um cara fazendo boxe no YouTube e saí na porrada, cara. Não é assim. Não, tem a forma correta de você fazer o movimento, de você gerar o tronco, acompanhar junto. Se você faz de forma correta, de forma ideal, é quase impossível se fraturar. Legal. Mas em forma de amador, brincadeira de churrasco, é um perigo. Porque as pessoas não entendem, principalmente no Brasil, viu? Nos Estados Unidos, na Europa, é raro porque lá já está num nível um pouco maior. Sim. Até porque o esporte lá é muito mais forte. Quando você era criança, você não via assim, na época, principalmente na época da Guerra Fria, né? Sim. Uma queda de braço entre os Estados Unidos e a Rússia na política. Sim. Usava sempre a queda de braço ou o braço de ferro como referência de disputa, né? Sim. Então, por que isso? Porque naqueles países isso é mais comum. Inclusive na Rússia, os soldados que pegam as armas com maior poder bélico, Sim. são testados numa brincadeira de braço de ferro. Aquele que tiver mais força, ele vai conseguir pegar uma arma de maior calibre, de maior peso. Caramba. O mais fraco, você não vai... Entende? Você vai ter uma arma de 5 quilos para um cara mais fraco, que vai ter que ficar dias segurando. Com certeza. Você vai ter... Aí, através do braço de ferro que você testa... Que testa o cara. Ó, você vai com essa arma aqui mais pesada. É, olha, cara, olha que interessante isso, né? Lógica. São coisas que as pessoas, às vezes, não... A maioria das pessoas não sabe. Eu tenho um amigo meu que é campeão brasileiro de tiro de 12, que é do braço de ferro, porque a 12 não, nem mexe. Ela... Na pum, porque ele é, a força, ele é preparado para isso. É bem isso. É bem, né? Isso. E o Luciano? Já praticou? Ah, o Luciano levanta pneuzinho de uma tonelada só. Só. A gente tenta, né, Paulo? Qual o maior peso que você já pegou? Que você já conseguiu levantar? Depende, porque assim, como o Strongman é uma gama de provas, certo. Eu teria que falar que tipo de prova para que tipo de peso, Sim. né? Então é muito relativo. Você pode falar num pneu de uma tonelada, você pode falar uma corrida com uma maleta com 300 quilos, você andar 25 metros, uma cangalha com 400, 450 quilos, bola de Atlas também, que são as bolas pesadas, né? Lá no CT você tem bola de 85 a 190 quilos. Se eu tiver errado, você me corrige, Luciano. Qualquer forma de força, empurrar um carro já é strongman, né? Puxar um caminhão, puxar uma carreta, puxar um avião, puxar um... Sim. Qualquer forma de força acaba sendo strongman, né? A palavra Sim. strongman é homem forte. Homem forte. Exatamente. Então, a multiplicidade de tarefas, multiplicidade de tipos de exercícios, de uso de força funcional, de técnicas. O strongman é um esporte muito completo, né, Tex e Paulo? Sim. É um esporte que, se você olhar, o strongman, ele tem que ser forte, ele tem que ser veloz, ele tem que ser resistente, ele tem que ser explosivo, ele tem que ser também inteligente. Dentro de uma prova de médio, o atleta tem que usar inteligência para poder fazer a prova. Então é muito complexo, como eu vi também, quando o Paulo falava de treinamento de braço de ferro, e eu gosto do braço de ferro, e eu vi o Vojvoda, Sim. o treinamento dele... O russo, Sim. eu fiquei impressionado, porque é algo assim do outro mundo. Bizarro, bizarro. É bizarro o treinamento, é bizarro. Caramba. Então, assim, é uma coisa que quando o Paulo está falando aqui, putz, o treino é pesado, é difícil, é exaustivo, é verdade. Realmente é um treino assim... Não, esse russo, para vocês terem uma ideia, só cortando o Luciano aqui Sim. um pouquinho, ele faz leg press. Leg press é aquele aparelho de perna. Ele faz com quase meia tonelada, 420 quilos, Nossa. O leg press. Aquele aparelho de perna, Sim. sabe? Você bota peso. 420 quilos. Nossa, quase com meia os tonelada. Braços. Com os braços. Com os braços, ele faz... Ah, quase meia tonelada com o braço. É bizarro isso, é muita ele bota coisa. Bota meia tonelada e...
Faz leg press com o braço. Sim. E qual... Eu cheguei a fazer com 350, 380 quilos. Caramba. Cheguei perto dos... Ele fez com 420, mas aí eu mudei. Sim. Devido a uma estratégia minha aí, acabei... Mas eu tentei chegar aos 420. Legal. Pesado. E na história, assim, qual é o registro que se tem da queda de braço, luta, ou braço de ferro? Luta de braço. Qual o registro mais antigo que se tem que você conhece? Cara, na verdade, o braço de ferro, se falar de registro, igual eu falei, eu brinco sempre, né? Que é, se Jesus Cristo não brincou de braço de ferro... Desde as cavernas, né? Desde os vinques romanos. Eu falo até que dos quatro elementos, caminhar, correr, nadar, o braço de ferro, acho que é o quarto, é, né? É o quarto. Você já brincou? Você já brincou? Quem já brincou? Você já brincou aí atrás? Alguém já brincou? Sua avó, seu tio, seu bisavô? Legal isso, Paulo. Faz realmente parte do DNA humano. Desculpa, pode falar, Fábio. Você me cortou de novo. Na verdade, eu te cortei, mas você me cortou. Falei que me apaixonei bastante pelo esporte. Que eu tenho, meu, bastante vontade mesmo de lutar com mais gente mesmo. E realmente, sei lá, até participar de uma competição e subir mais de nível, porque é uma coisa que eu gostei bastante mesmo. E assim, foda que praticar com o Paulo não tem graça, porque é impossível ganhar dele. Mas e também praticar com uma pessoa normal é muito fácil de ganhar. Aí eu quero encontrar pessoas fortes, assim, que consiga, de repente, até perder para melhorar. Para melhorar, tá. Resumindo assim, o Fábio veio numa evolução, eu treinando ele, certo. Que no começo ele tinha dificuldade com amadores e agora ele tá tendo facilidade. Aí a gente brinca que ele vai lutar com o Bambam a próxima, né? Arruma um adversário para mim. Cadê aí, o Bambam? Pô. Cadê o Bambam? O Bambam que gosta? Cadê o Bambam do Big Brother? Eu lutei com ele hoje, ó. Galera, se quiserem ver eu com o Bambam aí lutando, já agita aí. Enche o saco dele no Insta. Fala aí, tá aí, Bambam. Fala, você tá te desafiando pra um luta de braço. É isso aí, Bambam. Tá lá que é Bambam. Ah, criou, hein? A gente faz ao vivo aqui no palco. Tá aqui, da Bambam, Rádio Black. Acho que ele não vem, não. Acho que ele não vem. Acho que o Bambam não vem. Vai não. Ser bom. Eu acho que o Bambam não viria. Será que ele vem, Paulo? Então, vamos chamar ele. Vem, Bambam. Vem pegar o Tadala. Vem. Que da última vez você ganhou do Tadala. É, tem um vídeo mas aí. Mas quero ver ganhar hoje. Porque talvez o Bambam não... treinou comigo no Pânico. E já... Lembra do bate-arregaça do Léo Stronda? Sim. Eu que criei, eu que dei ideia pro Bambam. Ah, legal. E eu treinava o Bambam, o Léo Stronda, o Morraia, a galera toda lá. Mas o Fábio me conheceu recentemente. Falei, Fábio, agora eu vou te treinar pra ganhar do Bambam. É, que o Bambam ganhou de mim, não nem sabia fazer ideia de como praticar, né? Eu fui lá e ele... Agora já está preparado para o desafio. É, ele, tá vendo, né, com o braço de ferro, mexe? Você, ele não me ensinou, né, não quis me mostrar o esporte, eu só quis mostrar que ele ganhava de mim, entendeu? Eu não quis me mostrar o esporte, explicar. Né? Mas tudo bem. A gente está aí, acho que foi bom ter essa derrota aí para... Hashtag que era revanche. Vamos ver o vídeo que a gente preparou ali, né? O Jonathan vai colocar ali para a gente. O vídeo do Fábio. Bom, galera, é um vídeo muito que eu tenho muito orgulho, assim, fico muito feliz mesmo. Inclusive, eu quero levar meu canal para o lado mais motivacional, mais de trazer motivação para vocês, porque foram vídeos nesse estilo que me motivaram quando eu tinha 13, 14 anos, eu comecei a pensar em treinar. E, meu, e assim, se vocês quiserem pegar cenas minhas também, montarem vídeo compilado de motivação e mandar para mim, além de postar, eu divulgo o trabalho de vocês também, tá? Então, eu aceito realmente esse trabalho aí. Uma ideia que eu tive há pouco tempo, mas que eu estou querendo começar a pôr em prática no meu canal. Vídeos como esse. É isso, se liga aí. Bem, aqui foi minha evolução, basicamente, né, de quando eu comecei, assim, já foi bem pior que isso. E foi evoluindo, né? Fui adquirindo... Quantos anos você tinha aqui? 17. 17. Olha, já tá. Tava com 19, 21. Já. Foi aí 2017, tava com 24, 25. Aí tem cenas minhas. Na verdade, sim, foi um vídeo que montaram pra mim, né? Não foi nem eu que montei, porque eu sou péssimo pra editar. Sim. Mas eu gostei bastante aí da edição, de como fizeram, como montaram o vídeo. E eu. É um vídeo que me inspira de ver. É porque realmente, assim, eu me esforcei bastante. Teve muita superação, teve muita dedicação aí da minha parte, né? E é muito gratificante poder, tipo, ver, caramba, né? Olha o que eu conquistei, olha o que eu fiz aí, né? Né? Fui um dos caras mais desacreditados aí da história, porque eu sou um cara que não seguiu regra, tudo. Pô, você olha aquele gordinho lá do começo, quem que ia dizer que eu tenho genética boa, né? Eu falo sempre, quando você tá com já no shape, que você tá bem, hoje todo mundo fala, não, você tem uma linha boa, você tem uma genética boa, hoje todo mundo quer ser meu coach, quer me treinar, quer me preparar. Mas e há 10 anos atrás? Quem que ia olhar para mim e falar, não, você tem uma genética boa, você tem uma linha boa? Ninguém.
entendeu? É. Ninguém. Aí, tipo, então, assim, depois que você faz lá, que você conquista, que você. Aí, então, você tem, tem genética, você tem facilidade, você tem né, sorte, aí sei lá, é tudo isso, né? A galera acha que eu nasci assim já, entendeu? Sim, e esse treino foi que tá passando aí, foi antes do campeonato? Tudo isso foi antes, foi até meados de 2019. Então tudo isso foi, certo. Foi antes. É, ó, pesadaço. É, foi um vídeo que montaram pra mim aí. Ó, galera, ô, neném. Desculpa aí, gente. Sim. Quantas pessoas estão na live agora? É pouquinho, né, também. Quem vai ter saco pra ficar vendo a entrevista? De... né? É mais dentro do banheiro. Mas assim, galera, vocês estão vendo minha live aí, que com certeza vão gostar muito de mim por estar tão dispostos a me ouvirem assim. É, meu, se vocês quiserem montar um vídeo motivacional pra mim, pra eu postar no YouTube, eu vou postar, vou mencionar vocês. E se eu gostar do trabalho, eu contrato vocês como meus editores, tá bom? Então, se quiser fazer essa aí, vai ser bem legal, tá? Deixa o livre aí pra vocês. Bacana. Olha lá, levantando os carros. É, não, e o Tadala é o seguinte, ele é um menino, assim, diferenciado, porque, assim, ele é o tipo do cara, como poucos youtubers, não falando mal de ninguém, nada, assim. Falando mal, sim. Mas que abre portas, cara, ele não, quando ele me conheceu, eu não tinha nada pra oferecer praticamente, sabe? Porra, Fabião, tô precisando de ajuda aí, preciso melhorar minha vida aí no mundo youtuber. E ele falou, não, Paulo, tô com você, o que eu puder fazer pra ajudar, e estamos aqui com o Luciano, né, Luciano, agora fechado também. É... do jeito dele, da forma dele, mas tá ajudando, cara, tá ajudando muito, muito, porque o Fábio, ele é um cara ímpar, cara, ele é ele, legal. Cara. Ele é autêntico, a garagem dele lá, a famosa garagem. É legal, ah, e o sucesso é isso, né, é a autenticidade, né, se você é autêntico, você é verdadeiro com o que você fala, com o que você pensa, com o que você passa para as pessoas, é... Só tem a ganhar, quem vai gostar de você, gosta de você mesmo. Isso, né? É, isso quem é não gostar também já não gosta. Né? Isso é bem fundamental. Assim. Fundamental. Legal. Ele é parkour, braço de ferro, strongman, powerlift. Ó, essa cena, hein? Show de bolas. Será que tem um mortal lá em casa lá? Olha lá. Eu gosto muito. O bicho que deu bastante medo em mim, mas. É... sempre se desafiando, né? Sempre se desafiando, né? E essa semana você vai pra onde, Fábio? Mano, eu vou pra Salvador lá, na quinta-feira, com a Growth. Gravar lá e evoluir, né? Aprender, treinar. Legal. Leva a Bahia com uma galera toda do mundo da Growth, suplementos. Sim. E os maiores youtubers do mundo maromba, e ele vai estar lá quinta-feira gravando. Então. Legal. Perigoso já chegar, já voltar lutando capoeira também. Não, vai chegar. Eu faço. Não é difícil, não. Bem isso. Já chegar fazendo o trabalho todo aí. Certo? É isso aí, tem muita coisa, vamos lá, porque tá chegando no final já. Já passou quase uma hora, cara. Caramba, hein? 57 parece. Minutos de programa fome, já. E é isso aí, eu quero agora só falar o que vem pra 2021 do Paulo pra galera. Cara, vai depender desse problema nosso aí que, eu, né, que tá tendo no mundo inteiro, sim, né? Se os eventos voltarem. A meta é Estados Unidos, cara. A meta, eu nem luto mais no Brasil mesmo. Não porque eu sou anti-patriota. Sim, claro. Patriota. Devido ao que os Estados Unidos hoje pode oferecer para mim, e o Brasil, no momento, infelizmente, não pode. Uhum. Você vai lá lutar, vai gastar, e olha lá se você ganha um pote de suplementos se for campeão. Então, assim, chega disso, né, cara? 21 anos depois, se eu fizer isso, eu sou maluco. É. A pessoa, mas você não tá sendo humilde. Pô, fica não. 21 anos ganhando um pote de suplemento. Não dá. Três, né, potes de suplementos por ano. Você vai sustentar a família como, cara? Então, não dá. Vou parar, vou, sei lá, vou ver fazer outra coisa. Fazer outra coisa, porque nem o mínimo básico. Sim. Não, você tá certo. Você tem que procurar o que é melhor para você. Você não pro faz seu o que eu faço e exige, só porque eu faço, fazer uma coisa que você não faria. Tipo, vem no meu lugar, vem ser eu, né? Vem com certeza. Pô,
por amor só. Por amor foi os primeiros 10 anos. Sim. Quando você é garoto, adolescente. Quando você é adulto, aí. Não, você é um profissional, você precisa, se sustentar, então, você precisa ganhar, ser reconhecido. A meta é fora do país onde tem um reconhecimento, infelizmente. Mas eu, né, o Luciano, o Fábio, a gente está querendo mudar esse cenário no Brasil. Sim. Mas não vai ser em 2021 já. Claro. Em 2021 a gente vai começar os primeiros passos para que talvez em 2022 ou 2023 isso aconteça. Mas no Brasil a realidade hoje é outra. Legal. Pode contar com a Rádio Black Sampa para divulgar todos os trabalhos que vocês fizeram. Agradeço de coração. Muito obrigado, Tex. Entendeu? Você é sensacional. Eu, Luciano, o que, que vem aí do Strongman para 2021 aí? Então, eu sempre trabalhei com projetos, né? Certo. Sou uma pessoa que desde que comecei o trabalho do Strongman, eu sempre projetei o que eu ia fazer, sempre organizei bem e olhei bem as metas que eu tinha, né? Certo. O trabalho hoje, graças a Deus, é estruturado e com... eu sempre tive essa vontade de unir os esportes de força, né? Agora, para você fazer essa união, você tem que estar com pessoas que estão dispostas a se unir, sim, né? Que têm boa índole, que querem ajudar as pessoas, porque eu jamais estaria nossos amigos aqui se eu não visse neles uma boa índole de ajudar as pessoas. Como eu vi isso no Fábio, eu vi isso no Paulo. Sim. Então isso é muito importante para mim. Sim. Porque eu faço isso pelos meus atletas. Né? Nossos atletas hoje, eu dou treinamento de graça para eles, eu dou CT de graça, eu ensino de graça, eu dou foto, vídeo, mídia. Por quê? Porque eu sei o que um atleta passa no Brasil. Eu sei a dificuldade que é, entende? Certo. Eu quero ser um agente estimulador. Amém. Você vai treinar comigo. Não, a gente vai lá no CT do Luciano treinar, hein? Claro que vamos. A gente ia ontem, mas por causa da chuva e tal, de alguns momentos a gente não pôde ir. Mas semana que vem o Fábio vai estar na Bahia, na outra. Vamos combinar na outra, Fábio? Vamos. Vai ser especial. Pra... melhor guardar energia para ir na Bahia. Fica aqui, Alf, ó, um chato do caralho. Quem é chato? O Alf. Então é melhor estar com um corpo recuperado para aguentar o treino dele aí. O Alf é o preparador físico dele. Então, só para fechar... É chato, fala mesmo. Sim. Só para fechar o pensamento é o seguinte. Então, qual que é a ideia para 2021 para responder o que o Tex estava perguntando? É nós trazermos as modalidades integradas... né? Por exemplo, numa feira, num evento, num espaço que seja, vai estar o arm wrestling, a luta de braço, vai estar o strongman, vai estar o weightlifting, o powerlifting, vai estar legal. Nosso amigo também, que não esteve aqui, mas gostaria que ele viesse, que é o Claudio Novelli. Sim. Tivemos lá na casa dele, que é o kettlebell, né? Um esporte maravilhoso também de força. Então a gente, eu, o Sandro de minha parte também, acredito que nossos colegas, nossos amigos, tem a mesma filosofia de trazermos, a união faz a força. Uhum. E nós queremos levar o esporte de força aonde ele tem que estar. Certo. Onde ele sempre teve que estar. E esse trabalho começa com o quê? Com a união de boas mentes, boas ideias, boas intenções, para que nós possamos semear hoje, que nem o Paulo falou, e essa semente, né, perdure, cresça e dê bons frutos. É o que nós queremos fazer. E legal. Vamos fazer. Vamos fazer, com certeza. Tadala. É uma queda de braço travada aí. Né? É, mas vai ser bom, vai ser bom. Além da Bahia, semana que vem, o que vem aí pela frente? Tem? Vou dar uma melhor sempre, na verdade, né? O que vem eu não sei. Mas que eu quero que minha vida seja sempre divertida e fazer de tudo que eu faço uma diversão. Certo. Acho que eu sempre vou reforçar isso cada vez mais a partir de agora. Legal. Eu quero melhorar em tudo que eu faço, ser feliz, crescer financeiramente, profissionalmente, poder fazer, estar com as pessoas que eu gosto, fazer bem com as pessoas que eu gosto. Acho que eu quero, né, evoluir e ser feliz ano que vem, assim. Mais que tudo, é isso, né? Continuar. É isso. Cada momento. É isso aí. Então, fechou a live de hoje. As redes sociais para a galera entrar rapidinho. Tadala Felas, _ Fábio, apesar que você não vai conseguir digitar isso. Se você não me segue no Instagram, você vai digitar errado, vai seguir um fake. Como sempre acontece. Ah, é. Se você conseguir digitar certo, é Tadala com um L, Felas com dois L's. É ao contrário do que ele pôs aí. Mas tudo bem. Certo. Luciano? Strongman, @StrongmanBrasilProTeam, que é o nosso Instagram, onde eu divulgo todo o trabalho dos atletas, e nosso canal do YouTube, né? E também, quem quiser me seguir, meu apelido é Ganhador. @ Strong Builder. Fabião.
Então, galera, meu Instagram é Paulo Morbi, meu canal é Paulo Morbio. Paulo Morbio. Não tem problema, é. Com um sobrenome, eu sempre tive esse tipo de problema, certo, desde a infância. É. Um sobrenome diferente. Mas é Paulo Morbi. Galera, me segue, se inscreve no meu canal. Eu sempre falo assim, galera, dá uma força, se inscreve no meu canal. Ah, a galera fala, pô, mas você não tem patrocínio. Pô, tão simples você me patrocinar. Meu, mas, uma inscrição, só você já, 30, tá, já ajuda. Tá me patrocinando. Paulo, 30% da galera que segue nós só segue a gente no canal, mano. Cara, então, ajuda, pô. Então, sim, pô. Pô, me patrocina. Como? Como? Não é com dinheiro. Se inscrevendo, se seguindo. Já é uma forma de patrocínio. Like, com ajuda. Já é uma forma de patrocínio. Muito lindo. Bem colocado, já, Paulo. Já me patrocinou. Não precisa dar dinheiro. Pô, mas o governo não patrocina, né, Paulo? É. Ah, as empresas privadas não patrocinam, é. Mas e você, irmão? E você? Segue lá, pô, né? Pô, me dá um... curte, curte, comenta e compartilha. Todos os canais precisamos aqui têm excelentes... conteúdos, vocês não vão se arrepender. É isso daí. Coisas muito boas estão aí. É isso daí. Sigam também a Rádio Black Sampa no Instagram, @ Rádio Black Sampa. E é isso aí. Fique com Deus. Até a próxima entrevista. Os caras fortão hoje aqui na Black Sampa. Se liga aí. Um abraço. Valeu. Valeu. Fiquem com Deus.